Bom, rapaziada, não sei como que eu vou fazer nesse vídeo, se eu vou separar em dois, tá ligado? Porque normalmente as entregas é um pouco longe, tá ligado? Deu o vídeo dá 10 minutos e vídeo longo vocês maioria vocês não curtem, tá ligado? Então, deixa no comentário, vocês preferem vídeo de motovlog assim, entrega vídeo longo, vídeo curto? Deixa o comentário aí. Ó, tipo, agora eu tô pensando em separar em duas partes pra vocês. Que nem é o que vocês viram ontem, provavelmente, e o que vocês vão ver agora, que é o de hoje, tá ligado? Vamos lá acelerar um pouquinho agora, peguei mais uma entrega. Tá meio fraco, mano. Semana passada foi fraca, essa semana até que não tá tão ruim não, mano. Tá melhor que semana passada, que semana passada, meu pai amado, mano, não tocava, mano. Na moral, não tocava entrega. Tá frio na cidade, mano, você coloca a blusa. Dá frio, você tira a blusa na. Oh, você tira a blusa na mão frio, você coloca a blusa na mão calor. Tá foda assim, mano. Mas fazer o quê, né? Minha moto tá meio fraca, mano, por causa dessa porra de óleo. Tem que trocar, mano, tá com um mais fino, tá ligado? Esse óleo é um 20. 20. É, como que é? É. 20, 50, 50, 20, não lembro. Ela é muito grossa pra, mano, pra minha chinelar, velho. Tá muito fraquinha ela, quando eu coloco. Vamos lá. Gostou, né? Na moral, eu pensei que eu não ia passar ali, não. Na moral, eu pensei que eu não ia passar, não. Mas passou. Vocês viram aí, família? Mano, acho que tá gravando. Passei no corredor, agora na câmera não parece, isso que é foda, mano. Na câmera parece que é mó largo, velho. Mas aqui na vida real, ao vivo aqui, mano, o bagulho era mó pequeno, mano. Não sabia que ia passar não, mano. Na moral mesmo. Vai, que é só pra acelerar um pouquinho no corredor, fazer uma adrenalininha pra vocês assistirem, né, mano? Senão vocês não querem assistir. Tem que ter alguma adrenalina. Ah, não vou passar não, porque eu tô meio... Porque às vezes tem pedestre que passa do outro lado da rua. Às vezes se eu passo correndo aqui, já tomo uma, já me ferrei. Vamos lá. É aqui perto também, mano. Eu não curti muito esse condomínio não. Chegamos, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês como que é fazer uma entreguinha. Só pra vocês terem uma noção, hein. Você quer ser motoboy, ó. Só vai se fuder na vida. É da hora, mano. Eu curto esse trampo. Vamos lá. Tô com entreguinha. Vou mostrar pra vocês. Você chega assim, ó. Você dá um cheguei, tá ligado? Lá abaixo. Bom dia, é Torre Sevilla, apartamento 53. Ok, só aguardar. Obrigado.
A moça atende sempre bem, tá ligado? Você chega, já fala rapidão. Agora você vai ver os minutos que eu vou ficar esperando aqui, mano. Nossa senhora, vai cair o celular. Até ficar de boa. O que eu sei que se, mano? Esse lugar aqui é foda, mano. Um outro motoque chegando, vai ficar esperando uma cota aí também. Até mostrar pra vocês. Vê. Provavelmente eu dei um corte, hein? Você pode ficar até assim, rapaziada. Anderson? Isso? Tudo bem? Bom. Rapaz, quando dá uma enrocada, você certo? Certinho. Valeu, hein? Obrigado. Educado aí, ó. Tipo. Bom, rapaziada, vou finalizar o vídeo aqui. Tamo junto, tá? Ó, fui educado, mas demorou pra mim, mano. Seja educado. Sendo educado, tá? Não.